E aí, pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez à nossa cozinha. E a receita de hoje é especial para a galera mais fitness que segue o nosso blog. Para fechar com chave de ouro a nossa temporada de milkshakes gourmet, aprenda a fazer um milkshake light de manga na taça suja de iogurte grego. Anote os ingredientes e já a gente começa. Vamos começar pela taça. Para isso, você vai precisar de um pote de 90 gramas de iogurte grego light. Com a ajuda de uma colher ou de uma espátula, cubra o copo. Coloque tudo sobre um prato e dentro da taça, acrescente 2 colheres de sopa do iogurte. Decore as laterais com um pouco de granola. Agora eu vou ajeitar algumas frutas ao redor da taça. Eu vou colocar aqui frutas pequenas como morango, uva, framboesa, mas você pode utilizar a fruta que quiser, pode colocar mamão, manga, basta cortar em pequenos pedaços. Para o milkshake light de manga, você vai precisar de 2 mangas picadas em pedaços e congeladas, um pote de 160 gramas de iogurte desnatado, uma xícara de chá de leite desnatado e mel a gosto. Essa receita de milkshake não inclui sorvete, mas se você não abre mão desse ingrediente, você pode trocar o iogurte desnatado por um sorvete de creme de baixo teor de gordura e de açúcar. Bata por cerca de 30 segundos até obter um creme grosso. Despeje no copo e ajeite 4 canudinhos. Saúde! E chegou a hora que todo mundo aguarda, eu vou dar uma rápida passadinha pelas nossas redes sociais e ver o que vocês andam cozinhando. Começando aqui pelo Instagram, a Carla Beatriz fez a nossa paleta de morango, só que em tamanho mini. Olha que lindo, na medida certa para matar à vontade. Ficou show, querida, muito obrigada. Ainda aqui no Instagram, o prêmio de cozinheiro do bom gosto da semana vai para tchan tchan tchan. Solange Eugênio, que fez o nosso magnum e também a nossa paleta de morango. Ficaram lindos, minha amiga. Muito obrigada por fazer as nossas receitas. Ainda aqui no Instagram, a gente tem a Ariana Toschi, que fez os nossos naked picolés. Ela colocou manga, morango, kiwi. Muito obrigada pela foto, Ariana. É um prazer tê-la por aqui. E agora o Daniel também mandou muito bem e fez as nossas paletas de iogurte com amora. Fala sério, esse sabor é muito bom e muito fácil de fazer. O resultado final ficou ótimo. Obrigada pela foto, Daniel. E se você quer ver a foto do seu prato aqui, é muito fácil. Basta fazer uma das receitas do blog do bomgosto.com, fotografar e postar nas nossas redes sociais com a marcação dos nossos perfis. Obrigada pela companhia. Fiquem com Deus. Tchau. Na taça suja de iogurte grego. Ô, mãe. Ai, tá louco esse sol, olha. Não bate a porta, mãe.